A distribuição dos imunizantes contra a Covid-19 no final de semana acontece apenas neste posto fixo, no ginásio Governador João Castelo, área central de Caxias. A movimentação neste sábado foi bastante tímida, uma média de 10 idosos por turno. Esta é a oitava etapa da vacinação para a população idosa. Caxias vacina nesse momento idosos a partir de 63 anos de idade. Mas quem perdeu a data da faixa etária aproveita a pouca movimentação para superar o medo e se vacinar. Foi o caso da dona Maria Angélica, de 74 anos. Estou feliz, estou segura. Agora perdi o medo. Já o seu Antônio não perdeu o tempo. Aproveitou a folga do trabalho para tomar a vacina. Se sente agora protegido. Vim hoje para ficar imunizado. Que Deus nos abençoe. Que este mal. Se conceda, desapareça para a gente viver a vida normal. O município já recebeu 36.647 doses das vacinas Coronavac e AstraZeneca. 27.862 doses já foram distribuídas. Desse acumulativo, mais de 10 mil idosos foram imunizados.